Então assim começa a parada ali, ó. O cara estatelado no chão, veio querer uma confusão com o Homem-Aranha, rapaz. Porra. Vambora dessa porra. Deixa eu ver aqui no mapa onde que eu tô indo. Eu tô querendo. Eu terminei quase tudo já, cara. Eu tô querendo fazer aqui umas missões. Essas missões aqui, ó. Mas side missions vai dar uma merda. Tô vendo até tudo aqui, cara. Olha lá, nego tentando me atirar do chão. Essa cidade tá tomada por um bando de pederasta. Pera aí, hein? O pau vai quebrar aqui. Ih, rapaz. Vem, míssil. Ah, desviei. Só na malemolência. Porra, eu não gosto quando ele cai assim de bico em cima de um prédio. Não, não, não vou ajudar porra nenhuma, Leroito. É, tipo, pra ajudar a polícia não, mas vamos lá, o que que tá acontecendo aqui nessa porra? Spider-Man, we just caught a sniper stalking Mayor Osborne's chief of staff. I'm pretty sure there are other targets. Our perp had a map of the city with the courthouse circle. Agora que você viu essa porra, tá cheio de sniper aí pra tu quanto é lado, dando tiro. Vocês não fazem porra nenhuma, esses policiais são uma corrupção. I need to hurry. The attack on the courthouse could come any second. Na minha experiência, negócio de hurry, tem nada disso. Você chega lá, você pode demorar o tempo que você quiser. Olha lá, já tô vendo um laserzinho do cara, ó, cadê ele? Tá de uma malemolha, né? If the sniper sees me near the target, he'll take the shot. Eu já tava lá. Ah, moleza. Vamos lá. Oh, sorry. Did I startle you? Ih, eu dei um chute no crânio, hein? Esse cara morreu, eu acho. No pressure. Bota esse cara pra dentro. Multiple snipers, one Spider-Man. I need to move fast. Tem um aqui atrás. Anyone who's ever worked on Norman's campaign is a potential target now. Esse cara tá aqui em cima? I guess. I get so nobody wants to be around him. Cadê esses putos, hein? Anda, Homem-Aranha. Caralho, o cara ainda se meteu no meio dos galhos. Ó, esse aqui. Snipers gotta be around here somewhere. Let's play the quiet game. Cadê o outro? Two to go. Qual que tá mais perto aqui? Esse. Ih, save the staff of the mayor who branded him an outlaw. That's classic spider cop right there. Ah não, cara. Eu comecei a jogar agora. Tô com uma dificuldade aqui no controle. Não me julga aí não, hein? Pera aí, cara. Vou até dar uma cambalhota pra trás. Ai. Tá vendo? Dificuldade. Gotta check out all possible vantage points for snipers. I know, I should have called first. Target safe. Only one to go. If I'm too slow, people die. Ah! Cambalhota! Que fogo é aquele ali, um fogaréu ali que tá rolando? Depois vamos lá checar aquela porra. Bobear foi eu que causei aquilo ali um pouco mais cedo, quando eu tava... Ó, ó, ó! Ó a malemolência. Vou chegar pulando. Ah, neguinho tava aqui, todo mundo junto aqui, esperando. Nem vou matar você direto. Esse cara vai pro hospital hoje. Vai ter que se apresentar lá um pouco mais tarde. Officer, all three snipers are down. Are we in the clear? Ah não, cara. Vocês estão querendo que eu faça todo o trabalho do negócio. Vocês estão me armando uma encrenca da polícia aqui. Ah, vocês viram Homem-Aranha, não vão começar.
Onde é que é essa merda? Cadê? Vou ter que voltar lá, né? Aqui, ó. Ó, cambalhota. Ó, pra frente também, ó. Au! Quase caí. Um cóccix no chão. Super-Homem-Aranha nunca mais ia andar. Ia ser um bom twist da história se ele ficasse paralisado da cintura pra baixo. Tivesse que ficar balançando entre os prédios com uma cadeira de roda agarrada nas costas. Aí, rapaz, os caras botam esse negócio ali porque não tem prédio pro... Eu vou chegar de bicho. Eu já não resolvi um negócio desse aqui? Eu acho que eu matei todo mundo na última vez. Vamos lá. Malemolência. Sair aqui da área de visão desses filha da puta. Tem quanto? Tem mais? Ah, aqui, rapaz. Os caras tá todos. Esses reféns estão falando coisa aí. Aqui em cima, sou um cara. O que esse helicóptero tá fazendo aí? Vou parar ali, bem na cabeça daquele cara. Tem mais nego aqui em cima? Acho que agora é só lá de baixo. Mataram o refém. Ah, tá que o pariu. Ah, porra, cara, sacanagem. Acho que a Mary Jane tava ali no meio. Ah. Esse cara aqui, eu tava querendo. Ó, ó. O negro não imagina que o Homem-Aranha pode chegar de repente. Deve ter mais um cara aqui. Ah, aquele ali. Aqui é tão bom que eu só vou indo. Ó, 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 ó. Acho que tá todo mundo morto ali. Aqui quantos que tem nessa porra? Um, dois. Ah, vem pra cá você. Ah, pegou o cara. Mataram o refém de novo. Não vi o cara atrás da bandeira.